sei muitas coisas do Benfica e ouvi muitas coisas do presidente do Benfica que quero transmitir. E já lá vamos a essas acusações, mas primeiro responda-me só uma coisa que ainda não respondeu. Foi você que deu a estalada ao César Boaventura? Aquela estalada? E depois, mas foi você que deu ou não? Responda-me lá diretamente à minha pergunta, Vítor, por favor. Mas antes de responder à sua pergunta, sim, tenha calma. Porque eu estou tranquilo. Tenho aqui para falar para depois. Eu também estou tranquilo, eu muito mais. Claro. Eu estou cansado da corrupção do futebol. E ameaçou o César Boaventura com uma arma de fogo ou não? E que ninguém faz nada. Desculpa, se você me deixar, e com todo o respeito, se você deixe, me deixar... senhor. E atenção que isto aconteceu hoje, mas já há muita gente do Correio da Manhã que sabe disto há uma semana atrás. Calma. E pediu... Eu não sei do que é que está a falar, não sei do que é que está a falar, mas, também, mas para agora também não é importante, não é? Sim. Mas se quiser falar à vontade, está à vontade, não, não, tenho, pois. Não tenho problema nenhum com isso. Mas, e depois... Exato, e depois... Vou passar a palavra ao Vítor Catão. Vítor, diga uma coisa. Arrependeu-se daquilo que fez hoje com o César Boaventura? Sim, quero pedir desculpa antes disso... De falar disso, eu gostava-lhe de falar de uma coisa ainda muito mais séria que se está a passar em Portugal. Não sei se me estão a ouvir. Estamos a ouvi-lo perfeitamente. Estamos a ouvi-lo perfeitamente. Estão a ouvir. Pronto. Outra situação. Eu estava no escritório Luís Filipe Vieira. Quando ele virou-se para mim e disse-me assim, é o Rui Pinto, correto? Ó Vítor, peço imensa desculpa por interrompê-lo. Nós temos que fazer agora aqui uma curtíssima pausa. Essa revelação gravíssima que vai fazer, vai dizê-la daqui a poucos minutos, em exclusivo no... Tinha uma acusação mais grave para fazer. Que acusação é essa? Em primeiro lugar, quero pedir desculpa porque o Boaventura conhece-me perfeitamente. Não, a gente até confunde que os nomes são quase iguais. Mas, eu sei porquê, porque tenho certeza que este programa, mais dia menos dia, de me deixar ir a Lisboa e mas falar esse, direto. O carro do César Boaventura é do Fábio Coentrão, é isso? Aquele... Eu gostava de estar, era aí, não era aqui, mas pronto. Porque a gente aqui... Não, eu já lhe disse que há 15 dias e há uma semana atrás estive a falar com os advogados, estive a falar com os jornalistas e todos os jornalistas, todos os que eu quero, têm esse processo todo na mão. E esse processo estão a resolver a qualquer momento e muitos desses jornalistas falam consigo diariamente. Sim, senhor. Vitor. E tudo que eu ouvi coisas que não vos contei. Se Deus quiser, toda a gente vai saber, mais dia menos dia, mais coisas que eu ouvi no Centro Seixal, que está tudo filmado, e quero deixar aqui um recado...